a galera, ela no mar na área, como pegar tubo surfando de body surf. Isso é possível? Fica ligado! Bom, se você ainda nunca pegou um tubo surfando de body surf, talvez você esteja achando que eu sou louca, maluca. No passado, muitas pessoas também tinham esse pensamento de que não dava para pegar tubo, a não ser que você estivesse em cima de uma prancha. Mas no body surf é possível sim, muitos body surfers vêm mostrando que dá para pegar só com o pé de pato, ou com o pé de pato e com a handboard, ou até mesmo sem nada. Tem uns caras que são alienígenas aí que conseguem entrar e sair do tubo sem nada, só com o corpo mesmo. O que eu posso te dizer é que sim, é possível pegar tubo de body surf. Porque até nas ondas pequenas você consegue entrar, diferente dos surfistas. Porém, a grande questão é como sair do tubo, como completar o tubo. E eu até recebi um comentário muito interessante num vídeo que eu postei no Instagram um tempinho atrás, onde eu coloquei algo na legenda do tipo, consegui entrar no tubo, mas não consegui sair. O que saiu foi o sorriso, algo assim. E aí o Paz Nataíba, né, foi lá e comentou assim, algo do tipo, né? Qual é a graça de sair do tubo? A parte legal é de estar nele. É verdade essa mesmo, pessoal. Quem já pegou o tubo no body surf, ou pegou o tubo estando com stand-up, com o bodyboard, enfim, sabe que a sensação é indescritível. Você consegue ver, parece que o tempo para, né? Você vê a água caindo aos poucos. É uma coisa meio que mágica, assim, sabe? É uma conexão muito forte que você consegue ter com o mar. Ele comentou isso, de que o importante é você entrar no tubo e não sair. Lógico, quando você sai é muito legal, né? Porque existe uma dificuldade para você sair só com o seu corpo. Mas, realmente, você entrar nele já é algo incrível. Então, se você ainda não conseguiu completar um tubo, saiba que o primeiro passo é fazer a entrada nele. E aí, sobre isso, existem várias dicas. A primeira delas é que não adianta você querer tentar pegar o tubo em qualquer tipo de onda. A onda também tem que te ajudar, ela tem que favorecer a situação. Por exemplo, eu moro num lugar onde a onda é deitada, não tem uma parede inclinada, a formação de tubos ela depende muito de uma combinação de fatores, maré, swell, direção, às vezes um pouquinho de vento, terral. Então não é qualquer tipo de condição e nem é com frequência que tem tubo nessa praia. Porém, eu estou aqui em Fernando de Noronha, um lugar repleto de picos, onde os tubos são muito frequentes. Então eu posso citar aqui vários, vou citar alguns dos principais, Cacimba do Padre, Bode, Conceição. Pensando, por exemplo, na Cacimba do Padre, é uma escolinha de tubos, digamos assim, não é à toa que é considerado até o Havaí brasileiro, esse pedacinho aqui de paraíso chamado Fernando de Noronha, porque tem uma onda que é muito potente. Na Cacimba a onda é triangular, então ela vai abrir, né, assim, vai subir com uma certa potência, às vezes abrindo tanto para a direita quanto para a esquerda, as esquerdas são mais frequentes, e você consegue treinar tubo atrás de tubo, porque vem uma onda, você pegou, fez tubo, a de trás vem vindo, também faz tubo. Então você pode praticar várias vezes essa tarefa. Então não basta você querer praticar, hoje eu quero tentar pegar e sair de tubo em ondas cheias, em ondas deitadas, porque vai ser difícil. A ideia é você buscar também um local que te proporcione isso, certo? A segunda dica que eu dou para vocês é justamente você prestar atenção no teu drop. Então se você entra numa onda, num tubo, uma onda que vai começar a formar o tubo, você dropa e aí você se deixa ser jogado direto para a base da onda, né, para essa parte de baixo, certamente você vai ser engolido por ela. Então você precisa ficar no ventre da onda, que é uma região intermediária. Você não vai ficar nem na base e nem na crista. Por quê? Na base você vai ser engolido, você vai levar um caldo, vai te amassar pra caramba lá embaixo. E na crista você vai ser arremessado pra frente, que ela tem uma força ali, uma energia muito potente. Então você permanecendo ali no ventre da onda, você consegue fluir muito mais e com uma melhor velocidade, certo? Outra coisa que é fundamental nessa questão do drop, posição do corpo,
Outra coisa que é fundamental e que também tem a ver com o drop é a posição do teu corpo. Então você tem que pensar que se você não tem a prancha, que o seu corpo no body surf é a prancha, ainda que você esteja com a handboard na mão, o seu corpo é responsável por te guiar. Então se você fizer uma movimentação de ombro, você tem um resultado. Se você movimentar o quadril, você tem outro. Se você erguer uma das pernas, você tem outro resultado. A mesma coisa estando com a pranchinha de mão. Se você ergue ela, se você vira para o lado, enfim. Então, estou no meio da onda, né, no ventre da onda. Se eu ficar assim, ó, todo caidão e olhando para baixo, o que vai acontecer? Eu vou ser levado para baixo, né, e vou cair, tomar um caldo ali, uma massagem. Agora, se eu abro meu peito, estendo meu corpo, coloco a mão lá na frente, aponto a minha mão para onde eu quero ir, então é uma onda para a esquerda, um tubo para a esquerda. Estou aqui, ó, nessa região, olhando por cima do meu ombro, eu tenho maiores chances de fluir melhor e, consequentemente, sair do tubo. Então isso é essencial, certo? Aí agora, se eu tiver com a handboard na mão, como que fica essa situação? Eu dropo com uma, dropo com duas, como que eu faço? Depende muito. Então, por exemplo, entrei na onda, percebo que o tubo começou a ser formado, tá caindo, vou acelerar. Como é que eu posso acelerar com a pranchinha de mão? Colocando uma mão em cima da outra e eu consigo erguer um pouquinho mais o meu corpo acima da superfície e fluir mais rápido. Também posso sair do tubo assim. Depende da onda, como eu tô falando. Se for uma parede muito inclinada, isso já aconteceu comigo na cacimba. Subi uma parede muito inclinada, fiz o drop, aí eu comecei a ver o tubo formando, senti que precisava esticar o meu corpo ao máximo, né? E deixar uma mão aqui atrás para eu continuar segurando na parede e não levar um caldo. Mas também já peguei um tubo aqui na cacimba, na época de março e abril, que a onda já estava um pouquinho menor, não tão inclinada e era tubular. E eu tive que colocar uma mão acima da outra na handboard para ganhar velocidade, sair igual um foguete, assim mesmo. Então existem essas duas opções principais. Claro que é tudo um jogo de corpo. É muito estratégico o body surf, então às vezes pode ser que você precise fazer essa posição primeiro e depois essa, ou outra qualquer, né? Tudo muito teste. E aí outro ponto também que tem a ver com essa relação do tubo é a pernada. Então até quando que eu dou a pernada? Eu preciso bater as pernas, não bato, eu deixo fluir, como que é? Eu já fiz um episódio justamente sobre isso, até quando dá pernada, tem aqui na descrição do vídeo, vai aparecer também aqui na tela, para você poder clicar e assistir se você ainda não assistiu. E vai depender muito também do tubo. Então, se for um tubo que começou a se formar, você vê que ele está girando cada vez mais rápido, você precisa acelerar, estando com a handboard na mão ou sem ela. Então, você vai acelerar, você pode dar tesouradas, pernadas potentes, rápidas, eficazes. Mas também pode ser que esse tubo, ele se forme e comece a quebrar devagarzinho. Então ele não é muito acelerado, então ele começa a ficar devagarzinho. Se você acelerar e quiser sair igual um foguetão,
você vai perder o tubo. Então existem, assim como no surf tradicional, formas de você atrasar o seu corpo em relação à onda para você permanecer dentro do tubo. Uma delas que você pode utilizar é a perna. Então quero atrasar um pouco no tubo, não bato perna, deixo só fluir. Ou também posso fazer alguns jogos de quadril, digamos assim, né? Mudar o posicionamento do quadril e consequentemente do pé de pato, colocar o pé de pato mais na parede da onda. São estratégias, são formas de utilizar o seu corpo, né, e os equipamentos que você vai descobrindo pouco a pouco. Essa é a graça do body surf, não é um padrão. Você vai ver o cara que consegue sair do tubo na posição de torpedo, né, com os braços aqui ao lado da coxa. Você vai ver também o cara que consegue sair com a cabeça baixada, que está com a mão para frente, com as mãos para trás. Cada hora tem uma pessoa que chega com uma abordagem diferente, né? É uma coisa muito livre. Então, se eu pudesse resumir tudo isso, como pegar o tubo e conseguir sair dele, eu diria que a primeira coisa é, de fato, você encontrar um local propício para ondas tubulares. Então, isso já é essencial. Escolinha de tubos, como eu falei aqui na Cacimba do Padre. A segunda questão é a maneira como o seu corpo se comporta nas ondas, desde o drop até como você flui na onda e se você utiliza a pernada ou não, como você utiliza a hand plane. E a terceira que eu vou acrescentar aqui é o feeling. Então é muito isso do sentir. A questão de como o meu corpo se comporta tem a ver com o feeling. Eu sinto o que eu preciso na hora. Poxa, eu preciso acelerar. Não, eu tô vendo que a onda tá muito mais rápida que eu, então eu preciso atrasar. Tem muitos momentos que a gente não vai conseguir enxergar nada dentro do tubo, porque começa a cair água, vem água no nosso rosto e fica aquele bafo, né, digamos assim, sabe, tem aquele que a onda faz e você não vê nada. Então é do feeling, você sentir que, puxa, tô na parede, acho que dá pra sair, acelera e sai, sabe? Mas de fato a mensagem grandiosa que fica aqui, que eu até compartilho da mesma opinião que eu, tantos outros body surfers acreditam nessa proposta, é que não importa se você vai conseguir completar o tubo ou não. É legal, é, dá aquela sensação de êxtase, né? De, nossa, eu consegui uma coisa difícil de se fazer. Porém, é muito bonito quando você entra no tubo, tem aquela visão linda da onda caindo. Muito bonito, parece que tá em slow motion. Legal é que a gente tem essa oportunidade, seja com onda pequena ou com onda grande. Diferente das outras modalidades de surf, que na maior parte das vezes precisa de um certo tamanho de onda. A gente consegue encaixar nosso corpo até nas ondas pequenas tubulares. Então, se você ainda não conseguiu pegar um tubo na sua vida, se você está tentando fazer isso, presta atenção nessas dicas, começa a colocar em prática. E se você já pega tubo e está nessa busca frenética para conseguir sair dele, também se atenta nesses detalhes do teu corpo, que eu tenho certeza que você vai conseguir sair do tubo e sentir essa adrenalina que é. Se você gostou desse vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal. Nos comentários você também pode compartilhar alguma dica para as outras pessoas que acompanham o canal. Às vezes você sabe de alguma estratégia diferente, alguma posição do ombro, do cotovelo, da mão, que possa influenciar nisso. E é isso, galera. Sempre compartilhando as nossas informações, as nossas experiências, vivências nessa jornada das ondas. Beleza? Aloha, galera. Até a próxima!